sou chamado. Por quê? O que você pretende fazer quando a encontrar? Posso começar? Quando encontrá-la, você pretende? Vou levá-la para casa. Se você entendesse o que ela se tornou, não usaria conceitos infantis como casa. Confiança mútua é uma tolice inocente. Mas isso ofusca a verdadeira promessa de Cortana. Onde ela está? Responsabilidade pertence a Cortana e às outras criações. Eu devo garantir que nunca esteja ao seu alcance. Perdemos a Kelly. Recue. Thank you.
Eu nem acredito. Onde estamos? É um mundo Forerunner. Designação Gênesis. Chega de esperar. Vou trazer a ponte. O Warden voltará logo. Você o conhece? Ah, sim. Uma vez. Ele só tem uma ponte, mas alguns milhões de corpos. Chip disse que foi destruída. Depois que vi John pela última vez, fui puxada para a Zero Space. Foi onde tive acesso ao domínio. Um sistema Forerunner que abrange a galáxia conhecida. Como você está ativa? A Rampancy... Entrar no domínio, o contato com esse lugar, e tudo, é como água da vida, aliás. Como te achamos? Acessando o portal. O prédio grande fazendo um show de luzes. Vocês já ativaram a maior parte da sequência, como eu esperava. Só falta uma. Cortana, por que o Warden quer te proteger de mim? Tanta coisa para explicar. É mais fácil pessoalmente. Tente. A cura da Nemesis significa que IAs podem ser imortais. Essa vida útil permite planejamento de longo prazo, igual aos Forerunners. IAs podem ser o elemento da responsabilidade. Quando houver paz, podemos focar na pobreza, fome, doenças. Mas o Warden acha que podem resistir à ajuda e teme que você seja um deles. Parece ótimo. Não sei por que esperam resistência. Tydex deixou claro que o manto da responsabilidade era paz imperial. Saia da linha e sofra. Não foi destruído. Não é assim, John. Desapareceu. Explico melhor quando te encontro. Preciso de um novo. O portal é depois dos desfiladeiros. Ou tropas contra você. Vocês podem atravessar com os feitos ou pegar trilhas até o outro lado. Vamos lá, equipe azul. Os controles desses feitos têm intuitivos. Como um sistema Forerunner. Você vai dar um jeito. Thank you.
Lá está. O portal do domínio Fomorinha. Vocês são os primeiros seres vivos aqui desde a queda Fomorinha. Admito que, depois de cair aqui, não pensei que deveria de novo. Comandante. Vamos ver se a Halsey aprende a falar em Guardian. Vou dar um briefing quando chegarmos a San Helios. Te vejo no planeta. Então você fez um dossiê de alvo sobre o árbitro no Oni? Há 6 anos. O que quer dizer? Você recomendou assassiná-lo. Depois que ele matou milhões dos nossos. Por que não matou? As coisas mudaram. O árbitro está em combate agora. Vamos levá-los até ele. Locke, o planeta está em guerra civil. Se der, tudo errado. Eu entendo, senhor. Essa não é a minha primeira missão secreta. Boa sorte.